Bolota e Chumbrega. E vão, vão! Bom, a série Bolota e Chumbrega, então, gira em torno de três personagens em uma jornada gastronômica. Nós temos três animais domésticos, que é o Bolota, a Chumbrega e o Von Von. A ideia é que os personagens façam a cada episódio uma viagem com o ponto de partida de uma descoberta gastronômica, mas essa viagem, na verdade, serve para eles crescerem, para eles aprenderem a trabalhar em equipe, para eles passarem por dificuldades, e eles vão se aprimorando nisso. E a forma que eles resolvem as coisas nos lugares vai variando e sempre com a ajuda de um amigo local. Então é a partir da amizade, do trabalho em equipe, que eles conseguem resolver as coisas, conseguem experimentar a comida que eles querem e voltar para a sua casa. Outro ponto importante é a parte da arte, né? Trabalhar com essas texturas, trabalhar com tecidos, com materiais alternativos, né? Que vai configurando esse universo, né? Lembra muito um trabalho de criança mesmo, de recorte, de colagem, né? Para criar os personagens, eu parti primeiro de uma pesquisa de como eles seriam no mundo real. Então, fui atrás de como que é um hamster anão chinês, que é o Von Von, como seria um filhote de bulldog, o Bolota. E a Chumbrega, na verdade, ela foi uma mistura de gatos sem raça definida, com aquele Sphinx, que é um gato pelado, magro, que eu achei que... orelhudo, que eu achei que tinha a ver com a concepção da Chumbrega, assim. Eu acredito muito, né, nesse trabalho criativo do ator, e por isso que a gente grava antes essas vozes e anima em cima dessas vozes, né? São dois pontos principais, assim, na construção do personagem, que é a imagem, né, o desenho desse personagem e a voz do ator que transforma esse personagem. Na hora de animar, tendo essas duas bases, fica tudo muito mais fácil, né? Nós fizemos um trabalho junto com o Fred na busca pela voz. Buscamos tons médios, graves, agudos e optamos pelo agudo, que combina até pela proporção do desenho. Não te mete, Von Von. Eu já disse que meu nome é Christian Von Wolf. Christian Von Wolf. E foi muito legal, porque no início a gente não tinha o desenho com movimento, então viu os desenhos, os esboços, e conversou, e ensaiou, e foi testando vozes. E eu queria deixar ela cantante, maleável, como uma gata. Ela também é displicente e corajosa, é uma gata de rua. O Bolota, na verdade, foi um pouco difícil para criar a voz do Bolota, porque eu sempre trabalhei, assim, desde pequeno faço imitações e vozes, mas são imitações, não é uma coisa de criar vozes. Já trabalhei com criação de vozes, mas eu acho que a questão mais difícil é a construção do personagem que tu cria a partir do desenho. Foi o primeiro desenho que eu fiz, assim, colocando a voz, criando a voz do personagem. E para um ator é um barato, assim, né? Quer dizer, conseguir trabalhar com essa questão da voz, e o mais louco é tu gravar a voz antes do personagem, quer dizer, não é trabalhar com a coisa de tá sincando, né? Então, quer dizer, tu constrói uma ideia, né, junto com a direção, assim, então a animação também vem depois disso, né? Quer dizer, tu consegue dar uma personalidade maior do que se fosse ao contrário, por exemplo, tu tivesse o desenho, tivesse a animação e tivesse que colocar a voz em cima. Todos os movimentos do filme foram pensados para que eles pudessem ser reutilizados no futuro. Quer dizer, o Bolota caminhando, ele pode ser usado de várias formas, né? Ele pode estar caminhando em close, ele pode caminhar num plano mais aberto, com árvores ao fundo, silhuetado pelo sol. Mas, basicamente, a gente usa a mesma caminhada. Porque a gente está trabalhando com elementos em 2D, né, dentro de um ambiente em 3D, o que nos dá a possibilidade de trabalhar como uma forma real, assim, de gravação, né, como se fosse um set verdadeiro. Então a gente tem, a gente usa câmeras, a gente pode trocar de lente e tem alguns movimentos que não seriam possíveis se fosse tudo em 2D, né. Aqui, ó. Eu tô de costas, né?
seu cachorro. Tchau, seu Cusco. Bolota, Schumbrega e Von Von.